parabéns aos nossos pequenos. Entramos de nadar, a música que mais ouve são as panchoninhas. Imos prestar atenção aos nenos e nenas de 4 anos, que depois de muito esforço vão fazer uma interpretação de uma panchoninha típica desta época. Trabalho tipo Raquel para ponernos a bailar sem perder a atenção. Escoitemos e vexamos a estes artistazos interpretando Corre, salta, juega. Es Navidad. Estaba a empezar.